Ah, é verdade. Mas não passou de qualquer jeito. Ela não passou. É 10 na CD, tem razão. Mas você não passou, Elise, por um, velho. Então. Sem problema, tá não. Bom. Você perdeu a magia, tá? Então, vou remover. Não, eu me desconcentro ali naquele momento e acaba que o guardião que eu sumonei vai se desfazendo, assim, na luz. Beleza. Eu tô me sentindo culpado agora. Tem problema pois não, é. Sério. A gente já dobrou todo mundo aqui, tem problema não. Ai, que ódio. Beleza. Jubrildo, como é que você encara essa situação? Você vê claramente que o fogo do Cyrus, quando toca a Elise, se desfaz Elise, assim, junto. Eu olho pra você ele, que... eu digo, ó, bicho, virou o Ribeirinho agora, foi? Foi mal, velho, foi mal. Eu ainda tô acostumado com essa magia. Meu Deus do céu, pô, nunca foi nada certo, mago bosta me do caralho. Me cobre aí, vai dar certo depois. Não, beleza, treine essa merda, aí eu posso ver agora. Tá bom, foi mal. Beleza, Elise.